conhece o talento de Elizabeth Savala, atriz de teatro, novela, e agora com esse projeto importante, que é levar o teatro às comunidades carentes, às áreas de risco. E um projeto que deu certo no Rio de Janeiro, em outras cidades, e vai acontecer em Juiz de Fora também, Elizabeth? Vai acontecer esse ano ainda, a gente deve fazer o espetáculo em praça pública. A gente conta com nossa experiência, nós temos feito em torno de 7 a 10 mil pessoas na praça. É um monólogo, o espetáculo é Frisileia, uma esposa à beira de um ataque de nervos. É uma comédia divertidíssima. Nossa experiência tem sido uma experiência muito feliz nessa área. Na televisão, a gente está na casa das pessoas todos os dias, né? Mas no teatro nem sempre é possível as pessoas irem por falta de hábito, por falta de proventos, enfim, financeiros. Mas aqui em Juiz de Fora há um projeto bom, e o teatro está acontecendo aqui fortemente e sistematicamente. A gente veio participar agora do festival, né, que me deixou assim extremamente feliz. E, inclusive, o troféu levou o seu nome. Pois é, foi assim uma grande homenagem. Eu me senti realmente muito emocionada por tão pouco tempo de trabalho, né? 33 anos, para a gente em teatro isso é nada, a gente está começando. Foi uma homenagem que me deixou realmente muito feliz. E, ao mesmo tempo, me sentindo muito responsabilizada também. Eu acho que vir fazer esse espetáculo aqui nada mais é do que uma forma de agradecer a essa premiação, ter constado com o meu nome. E a gente vai fazer em várias regiões, talvez uns 4 ou 5 espetáculos nas regiões mais carentes da cidade.